Sétimo dia. Juntos, Jesus. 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 Jesus e de joelhos. Segundo mistério. Jesus, eu te amo. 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 Terceiro mistério. Jesus, eu confio em vós. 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 Quarto mistério. Jesus, olhai por nós. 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 E o quinto mistério? Obrigado, Jesus. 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 E terminando, de joelhos para Jesus, para o problema de pé, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor, aumentai a nossa fé.